Seguinte, então, velho. Tipo assim, eu tô indo mais pela indicação que me fizeram de você do que você falou aí, porque Por se for quê? pelo que você falou aí, tá tenebras, entendeu? Como assim? Tá tenebras. O que acontece, irmão? A gente trabalha hoje com as paradas, o meu grupo está desfalcado, resumidamente, eu preciso de mais pessoas, entendeu? Só que Sim. eu não preciso de lerdão, você tá me entendendo? Vou Ah, falar você é aqui louco. sendo sincero. Não Mano, eu sei, odeio entendo. lerdão, você tá me Eu também entendendo? odeio Quando vem com esse papo papinho reto. de lerdão, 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 já me estresso, mano. Eu também, me irrito Tipo assim. logo, filho. Eu não quero lerdão, então é por isso que você tá aqui. Porque você Lógico, vai ser o sim. meu guia para Anti-lerdão? eliminar lerdão da minha vida, entendeu? Preciso que você faça esse trabalho na minha vida, entendeu? Sim. Pode jogar essas Então, picas no meu irmão. peito aí que eu domino ela, pô. Beleza. Então, Olha. basicamente, o que eu tô te oferecendo aqui é um trabalho, né? Eu tô te oferecendo uma mudança, tô te oferecendo aí uma oportunidade. E basicamente o que eu preciso de você é que você trabalhe e me ajude nessa eliminação de lerdão. Tá me entendendo? Pode deixar o seu trabalhador, pô. Então, cara, eu vou preparar todo o contrato. Mas se você falar que tá dentro aí, a partir de hoje aí, essa galera que você tá olhando em volta aí vai andar contigo diariamente, entendeu? Seja bem-vindo, meu mano. É dentro, é Dormiu aí, dentro. foi? Ah, beleza. Seja bem-vindo aí, velho. Boa prima, amassou, Valeu, valeu. mano. É nóis. Fica calmo, você tá muito emocionado, velho. É, ele tá. Tamo junto, Eminem. Seja bem-vindo, Boa, seja bem-vindo. primo. Você Acho que ele tá tá bem aí, velho? Ô, sem valeu, galera, palavras, porque ele tá valeu. emocionado. Seja Ele bem-vindo. tá nervoso, Eu tô. Trabalhar com inclusive. minha Meu pai prima tá tá dormindo um doido, pô. pouco. Calma, primo, Comentou. calma, primo. Não fica Bota uma nervoso, não. sandália. Mostra o João aí pra ele. Respira. Ih. É, mostra o João, é o batismo dele. Vai. Esse foi pra mim o abraçar, mano. Oh. Tamo junto, pô. Tamo junto. É nóis. Prepara. É nóis.